sou a Ana, tenho 19 anos e sou estudante. Eu sou o Rui, tenho 17 anos e sou estudante. Eu sou a Eva, tenho 18 anos e sou estudante. Eu sou o Raul, tenho 17 anos, sou um estudante. No dia 4 de Fevereiro vou me ter mais informada. Dia 4 de Fevereiro comprometo-me a ajudar o próximo. No dia 4 de Fevereiro vou continuar a sorrir, porque sorrir ajuda-nos a ultrapassar as coisas menos boas da vida. E no dia 4 de Fevereiro vou falar com um sobrevivente.